Agora vamos a mais uma dica com Márcio Medina sobre o capital humano, um grande desafio para os empreendedores. Olá, me chamo Márcio Medina e vou apresentar para vocês dicas de empreendedorismo aqui no programa Mundo Empresarial. Pessoal, hoje vamos falar de um desafio grandioso de todo empresário da atualidade, capital humano. Um dos maiores desafios do empresário contemporâneo é o capital humano. Capital humano desde a época da contratação até a retenção desse funcionário dentro da sua corporação. Boas remunerações fazem diferença, mas uma grande questão, depois que esse funcionário foi recrutado, como você vai lidar com o ego dele, que às vezes aparece e é uma coisa muito recorrente que vários amigos empresários falam comigo. Até que ponto é válido manter um funcionário na sua corporação, mesmo que ele tenha uma técnica primorosa, mesmo que ele seja um excelente e disciplinado funcionário? Mas será que toda a sua corporação vai ser capaz e até mesmo merecedora de pagar pelo ego de uma única pessoa? Lembrando daquele ditado: uma laranja estragada estraga todo o restante do cesto. E então é isso. Vamos para cima!